Fala galera, Sam0079 Games. Pessoal, tô muito feliz aí. Chegou um negócio pra mim aí da hora hoje. Faz tempo que eu não faço vlog aí com vocês. A última notícia do meu canal foi aquela notícia triste do Xbox. E faz tempo também que eu não uso minha máscara, que nunca mais fiz um box, nada. Mas chegou um negócio pra mim hoje que tá esperando muito, muito mesmo. E vamos ver o que é aí, né? Vamos dar uma conferida. E aí galera que chegou aí, ó. Vamos dar uma olhada. Tô aqui com a minha faca monstra. Deixa eu cortar aqui. Dá uma olhada. O que eu tô pensando, cara? É ele, hein? É um monstro. Vamos ver. Aqui tá a notinha. Nossa, mano. Chegou, cara. Esse jogo maravilhoso. Gostei muito desse jogo, cara. Nossa, mano. É isso aí galera, chegou meu jogo, tô muito feliz. Várias gameplay agora no canal aí desse jogo maravilhoso. Beleza galera, espero que vocês tenham gostado aí. Esse meu momento de felicidade aí. Agradeço a todos. Isso aí galera, se inscreva aí, comente o que vocês acharam e vamos jogar Wildlands. Falou, valeu, fui.